a série de fogos de artifício? Eu tô com a série aqui de fogos ouro, top. Esse aqui dessa vez é o foguete chuva de luzes. Ah, vai ser show de bola, né? Vocês estão ligados. É isso aí, galerinha. Você que não conhece o canal, seja bem-vindo. Se inscreve, deixa aquele like nervoso aí pra fortalecer e pra poder ajudar o canal. Outra coisa, não conhece de fogos, não sabe como soltar ou não sabe como funciona cada rojão, cada fogos, visita o canal do nosso parceiro lá, Matheus Fogos de Artifício. O link dele vai estar na descrição aqui. Ele faz vários vídeos top lá pra vocês. Valeu. Outra coisa, galera, não tem onde comprar, não sabe onde comprar, nosso parceiro Dércio Fogos, que fica no Tatuapé, Rua Francisco Marengo. Visita o parceiro, link na descrição, contato, vai estar tudo aqui embaixo. Tá precisando? Dércio Fogos. Valeu. Outra coisa, galerinha, dessa vez aqui eu tô com a camisa da comissão da queima de fogos da Glioco, né? Eu faço parte dessa comissão. Outra coisa, por trás dessa comissão está sendo feito um trabalho enorme de arrecadação de alimentos para doar para as famílias que necessitam no bairro e na região, certo? Outra coisa, também está sendo feito esses copinhos aqui, ó, que é para ajudar na arrecadação. Tem vários postos no bairro. É só você chegar lá na Avenida Oconessa e perguntar, ó, quem está fazendo a arrecadação. O pessoal já sabe onde que é o campo, já sabe onde que é o local. Ó, o campo do Niterói fica na Rua Silva Lisboa. Você que é do bairro da região, seja bem-vindo. Na virada do ano, dia 31/12/2018, vai ser feita a tradicional queima de fogos da Avenida Oconé na virada do ano. Seja bem-vindo, traga toda a sua família para cá. E, se possível, traga 1 kg de alimento não perecível para que a gente possa doar para as famílias que necessitam no bairro e na região, certo? E algumas entidades também. Galera, links na descrição, certo? Participa, deixa o like, se inscreve, fortalece. Vamos testar aqui, ó, essa chuva de luz. Valeu, abraço, tchau.